Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão solene, em homenagem à Semana da Pátria. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 15 vereadores nesta sessão do dia 4 de setembro de 2023. A Câmara de Vereadores agradece a presença de todos e sauda as autoridades aqui presentes, senhoras e senhores. Convidamos para que faça parte da mesa o excelentíssimo senhor Fabiano Feltrin, prefeito municipal. Convidamos a todos para, de pé, ouvir a execução do Hino Nacional Brasileiro, que será executado pelo Luiz Henrique da Silva, mestre em piano. Thank you.
convido para que faça uso da tribuna em nome do Poder Legislativo, o vereador Edson Paese. Boa noite, senhor presidente, colegas deste legislativo, servidores desta casa, imprensa, público que nos acompanha, prefeito municipal Fabiano Feltrin, e ao cumprimentá-lo, prefeito, e sendo cumprimento aos demais de todo o executivo, nossos bravos servidores. Estamos celebrando 201 anos da independência do Brasil. Nas narrativas românticas ou poéticas da nossa história, como expressa a letra do nosso hino nacional brasileiro, escrito por Joaquim Osório Duque Estrada, conta que às margens do rio Ipiranga, um povo heróico teria bradado de modo retumbante pela liberdade desta terra e do povo dela, ou morreria-se por esta causa. E que o sol da liberdade, naquele instante, brilhava no céu do Brasil. Assim também ilustra a letra do hino da independência, ou hino imperial, de autoria de Evaristo da Veiga, jornalista, político e ativista pela independência, que o sol da liberdade estava, portanto, naquele momento, raiando no horizonte do Brasil. Em ambas as narrativas, a luz do sol representa a liberdade, a saída das trevas da opressão. Temos o 7 de setembro como data oficial do dia em que o Brasil deixou de servir a Portugal. Mas devemos retroagir algumas décadas. Lembremos a Inconfidência Mineira de 1789, movimento separatista e republicano que objetivava também a criação da universidade e da indústria no Brasil. Tiradentes foi enforcado por essa causa, deu a vida pela liberdade. E a Conjuração Baiana, de 1798, ou também conhecida como Revolta dos Alfaiates, que foi um movimento político popular ocorrido em Salvador, tinha como objetivos separar a Bahia de Portugal, abolir a escravatura e atender às reivindicações das camadas pobres da população. E vamos homenagear também a empoderada Maria Quitéria, que, sem deixar de ser mulher, disfarçou-se de homem para alistar-se voluntariamente do Batalhão dos Periquitos e lutar pela liberdade. Mulheres representadas nessa casa, pela doutora Clarice, pela doutora Leonora. Que honra termos uma Maria Quitéria na história do nosso país, entre tantas outras mulheres. Com a invasão napoleônica em Portugal, no ano de 1807, a família real transfere-se para o Brasil, fixando no Rio de Janeiro a capital da coroa portuguesa. Sendo criadas aqui, então, a imprensa régia, o Banco do Brasil, a Academia Militar, a Fábrica de Pólvora, instituições de ensino superior, a abertura dos portos e refletindo também em mudanças culturais e de comportamento do povo brasileiro. A vinda da família real teve como consequência a aceleração do processo emancipatório do Brasil. Em 1815, o Brasil deixa de ser colônia, sendo declarado parte do Reino Unido de Portugal e Algarves. A Revolução Pernambucana de 1817 e a Revolução Liberal do Porto de 1820 precipitaram o retorno da família real a Portugal, ocorrido em 1821. Assim, Dom João VI nomeia seu filho, Dom Pedro, príncipe regente para a parte brasileira do reino. Somam-se a esses fatores a crise do antigo sistema colonial, que resultaram em movimentos separatistas vitoriosos na América do Sul, e também a desgaste nas relações entre Brasil e Portugal, que levaram à independência do Brasil. Proclamada por Dom Pedro I, em 7 de setembro de 1822. Nessa decisão de Dom Pedro, vale ressaltar a influência de sua esposa Leopoldina,
mulheres, a bravura, e também de seu fiel conselheiro José Bonifácio. Em 1824, o Brasil tem a sua primeira Constituição, mesmo ano em que os Estados Unidos reconheceram a independência do Brasil. O reconhecimento por parte de Portugal só viria a ocorrer em 29 de agosto de 1825, com o Tratado de Paz e Aliança. Esse acordo também previa a indenização de 2 milhões de libras esterlinas que deveriam ser pagas pelo Brasil à coroa portuguesa. Na época, o Brasil não dispunha de tamanha cifra. Inglaterra se propôs a financiar essa indenização. Mas veja que interessante. A mesma cifra cobrada pela coroa portuguesa como indenização pela independência do Brasil era o que Portugal devia para Inglaterra. Inglaterra disse: eu quito essa dívida do Brasil com a coroa portuguesa. Sim, Portugal não nos deve nada. Quem nos deve agora é o Brasil. Bom, ao longo desses séculos de independência, nossa história transforma-se a cada dia, com inúmeros fatos marcantes. A história é a construção do homem frente à sociedade. Acontece a cada instante. E o que passou não muda. Fatos marcantes e mudança na sociedade. E como nação, temos muitos desafios, problemas a superar, tais como a violência, a pobreza, a fome, as questões ambientais e a luta pela preservação de nossos direitos individuais e coletivos da nossa jovem democracia. Que possamos, colegas legisladores, prefeito, querido público, acreditar na harmonia dos três poderes. E que nenhum poder, por mais supremo que se julgue, haja arbitrariamente sobre os demais. E sobre quando a vontade do povo é digna e legítima. Somos a quinta maior nação do mundo em território e o sétimo mais populoso. Um país de dimensões culturais, aliás, um país de dimensões continentais que agrega 6 biomas: o Pampa, o Pantanal, a Amazônia, a Mata Atlântica, o Cerrado, a Caatinga. De uma rica diversidade étnica cultural que se estende do Chuí ao Iapoque. Terra do samba e do carnaval, do forró, do fervo, do oludum, do axé, dos fandangos do sul do Brasil, da MPB, das festas e crenças folclóricas, da pluralidade religiosa, entre outras manifestações populares diversas. Da pátria de chuteiras representada na camisa da seleção brasileira, que tanto nos orgulha, 5 vezes campeão mundial, uma das maiores paixões do brasileiro. De uma imensa área litorânea e de diversas exuberâncias naturais e turísticas que atraem a atenção do mundo. Do agronegócio que exporta alimento para todo o planeta. Um povo alegre, criativo, trabalhador, empreendedor, que acredita e nunca desiste. Nossos símbolos oficiais e populares são nossa identidade. Somos pretos, brancos, pardos, indígenas, mestiços, nativos ou estrangeiros que adotaram esse solo, nele somos todos filhos da mãe gentil, nossa pátria amada Brasil. Obrigado. Agradecemos ao vereador Edson Paese. Convido para que faça uso da tribuna, em nome do Poder Executivo Municipal, o nosso prefeito Fabiano Filtrin. Muito boa noite. Prazer muito grande nós estarmos aqui, saudando o nosso presidente, vereador Maurício Belaver, todos os vereadores, vereadoras doutora Clarice, doutora Leonora, funcionários da casa, imprensa, os que nos prestigiam com a sua presença hoje. E tenho certeza que a fala do professor vereador Paese acaba sendo muito representativo
E quem sabe se esse áudio não pode ir para as escolas, porque realmente são coisas muito importantes que resgatam a história e o quanto a nossa história ela tem pessoas que desbravaram para nós chegarmos até aqui. E tenho certeza que representará todos os vereadores e vereadoras de uma forma muito bacana para representar o Legislativo e tudo que vocês conduzem aqui, com o brilhante trabalho que vocês fazem. Eu hoje me lembrei, vereadores e vereadoras, do professor Dídio, né? Talvez só os mais velhos lembram, com a sua DKV, que me ensinou o SPB, e na época tinha moral e cívica, né? E o quanto a gente aprendia a importância do civismo, da pátria, e os senhores, como poder legislativo, o executivo e os poderes constituídos, sim, eles têm a obrigação de nós darmos sequência na história e de nós cada vez mais fazermos com que os jovens tenham esse amor e entender e compreender a importância do patriotismo. E quando a gente vê os países de primeiro mundo que erguem a sua bandeira, isso também acaba sendo um exemplo. E a gente tem melhorado, eu acredito que o Brasil ele tem feito essa parte com muita tranquilidade, com esse povo acolhedor do jeito que é. Recentemente, os senhores receberam aqui os portugueses que vinham do primeiro mundo para nos mostrar como as coisas deveriam ser feitas. E eles saíram daqui encantados, e todos vocês têm muito mérito nisso. Então, eu entendo que o nosso papel ele é fundamental para que a gente continue, principalmente nos jovens, que a gente possa continuar a cultuar. A gente tem feito um trabalho bastante intenso com todas as entidades, sociedade civil organizada e principalmente com as escolas, de trazermos para nós cantarmos o hino junto, para conversarmos um pouco sobre tudo isso, e tem sido bastante prazeroso. E nesse dia 7 de setembro, nós podemos pensar em liberdade, mas como um direito de fazermos o que, não o que quisermos, mas sim com a oportunidade de fazer a coisa certa. Porque não tem o certo, o errado que pode ser certo. Não, o certo é certo, o errado é errado. E nesse sentido, amar a pátria é aprender todo dia a viver com cidadãos, respeitar o próximo e defender o que realmente transforma um país e o seu povo, que vem através da educação, que aqui nós temos no próprio Poder Legislativo professores. E é a melhor condição de ter uma igualdade social é ter educação e é geração de emprego e renda para ter dignidade. Isso acaba gerando saúde. E nós todos estamos trabalhando de formas com atribuições diferentes, mas com o mesmo objetivo, de deixarmos o mundo melhor do que nós recebemos. Então vamos comemorar a independência do Brasil. Viva o 7 de setembro e muito obrigado pelo trabalho de cada um de vocês. Agradecemos ao nosso prefeito Fabiano Filtrin. Quero, em nome do Poder Legislativo Municipal, agradecer a presença do nosso prefeito Fabiano Filtrin, dos nossos vereadores, imprensa, secretários municipais, da Escola da Música, senhoras e senhores. Convido a todos para, de pé, ouvirmos a execução do hino rio-grandense, que será executado pelo Luiz Henrique da Silva.
comunicado aos vereadores para uma reunião amanhã às 5, dia 5 de nove de 2023, às 16 horas, na sala de reunião da Câmara de Vereadores de Farroupilha, com a presença do secretário Plínio Balbinot. Dúvidas para o projeto do Executivo número 31/2023. Nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão solene, em homenagem à pátria. Boa noite a todos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.